Então, não, esse aí é um caso que foi o seguinte, é um caso que estou finalizando, é de uma mãe que perdeu um filho, um rapaz de 31 anos, o nome dele é Brian. Imagina que ele faleceu no dia do casamento da irmã. Então, você imagina o alvoroço, né, que foi em plena Nossa. festa, ele morreu no casamento da irmã. Ele morreu do quê, Soninha? É, suicídio, Sério? Ele se para suicidou? complicar um pouco mais a situação. Nossa. Então, esse aqui é o Brian, né, rapaz, Uhum. Que lindo, hein? nessa imagem ele tem 31 anos, essa foto, na verdade, foi feita no dia do casamento da irmã, né, então ele está com 31 anos, tá? Bom, agora veja que um dos fenômenos, né, que na verdade a gente já viu em vários casos e se repetiu mais uma vez, e é importante a repetição, porque quando um fenômeno acontece, digamos, ou esporadicamente, ou foi uma só vez ou tal, pode-se imaginar que seja um acaso, mas no caso não, eles têm repetido esse fenômeno que eu, durante muito tempo, chamei de viagem no tempo, né? Porque a única referência que eu tinha do Brian, foi que a irmã me mandou essa foto aqui que nós estamos vendo, né? Sim. Essa da esquerda, que era do dia do casamento dela. E não mais nada, era a única coisa que eu tinha para saber que cara tinha o Brian. E aí, veja que na sequência de imagens que eu vou mostrar, ele faz uma baita de uma viagem, assim, excepcional no tempo dele, né? Como se ele tivesse recuando para o passado dele, né? Então, uma primeira imagem é essa aqui do canto direito, onde você já vê ele como um garotinho. E a mãe foi muito caprichosa na documentação e me mandou muitas fotos do filho para a gente poder comparar. Então, observa que a foto ela sofre um fenômeno que se chama transfiguração, que é a transformação da foto ou de uma pessoa ou do que quer que seja, de uma coisa noutra. Então, no caso, a única coisa que eu tinha era a foto dele, e filmando a foto, ele foi recuando no tempo, tá? Olha. Isso tudo no vídeo, super bem documentado, tá? Então, vamos aqui caminhar. Veja que Ah, ele recua mais ainda. Aí, isso é ele com 2 anos de idade. Ele bebê, aqui na transimagem como um bebê. nossa, é Nossa, impressionante. e ele aí começa, ele volta a crescer. Olha só, olha a qualidade da transimagem que a gente tem agora, que essa Nossa, é 3D, né? 3D, né, Soninha? é exatamente, quer dizer, 3D. isso já deu para notar que nos últimos experimentos eles já vêm trazendo volume, né? Lembrando sempre que eu só tinha aquela única foto do Brian. E aqui você vê, é um garotinho, garotinho, quer dizer, não tem como que isso não foi um fenômeno, né? Sim. Sem dúvida, claro. Olha ele crescendo, olha os traços, e a mãe foi muito feliz na escolha das fotos Foi para demais, nossa, parece a mesma foto, né? comparar. É, Parece. sabe? Olha, olha a qualidade. Nossa, demais, demais. Olha que interessante. O formato do rosto, meio assim arredondado, da transimagem é o mesmo da foto que a mãe tinha, Até na sendo mesma que posição, né, de rosto, né? é. E é bom lembrar que essas imagens que a gente chama aqui de transimagens, na verdade, óbvio que a mãe nunca viu na frente dela. É parecida, digamos, com a pessoa, porque é a mesma pessoa, mas nunca vai estar na mesma posição, com o mesmo, né, nada, porque essa aqui é uma coisa que só agora que a gente tem, né? Não existe essas transimagens no álbum da família. Né? Então, olha só, olha a beleza dessa transimagem, Linda, demais, não é? demais. É impressionante, na verdade. Em 3D, né? Já está praticamente um holograma, né, Sônia? É, já estamos lá, estamos quase a caminho, né? É Olha fantástico. essa daqui, que interessante. Nossa.
Nossa, a mãe ficou assim, super. Nossa, ela falou: olha, isso nos Imagina. trouxe um conforto, assim, mas sabe, uma coisa assim fora de série, porque. E é recente, ela. Fazem 2, 3 meses só que o rapaz Nossa. faleceu. Olha ele, mas agora já como rapaz, você vê que a gente saiu dele de infância. E foi indo com ele crescendo diante da câmera. É E fantástico, né? uma coisa assim muito típica que a mãe e a irmã comentaram é que ele tinha um problema com os dentes. Eu acho que provavelmente, digamos, ele não cuidava ou qualquer coisa assim. Então ele não, em nenhuma transimagem ele apareceu Sorrindo, aberto, com o sorrindo. sorriso aberto. Sempre, sempre com a boca fechada, que era exatamente típico dele, sabe?